Salve aí, galera, empresa está fácil. Vou fazer um vídeo aqui também, aproveitar que meu amigo Tom está trocando aqui um cabo de câmera de ré Golf 2015, que eu acho bem engraçado. A gente também vai assistir alguns vídeos quando a gente também ainda não executou um serviço e, né, se depara com a pessoa falando que não encontrou nenhum vídeo no YouTube, né, como se o YouTube fosse obrigado a ter vídeo de todas as dúvidas que a gente tivesse. Aí seria bom, né, galera? Bom, aqui ó, você vai precisar de uma espátula de plástico para não, né, danificar o painel. Aí embaixo ali nas chavinhas aqui, ó, você tirar com bastante cuidado, só nas laterais mesmo aqui, alavancando para ela soltar. Depois a gente vai tirar a parte de cima também, só de encaixe, né, com a espátulazinha de plástico para não marcar o painel. E depois, para você soltar o aparelho, você vai, eu usei aqui ó, duas chavinhas, aquelas da Pioneer, para retirar som. Aí eu esmerilhei aqui ela, porque ela é mais grossa. Aqui eu vou mostrar pra vocês o aparelho fora. Aqui ó, logo abaixo aqui ó, esses dois orifícios. Vou contar aqui. Aqui ó, esses dois orifíciozinhos aqui, é onde você vai inserir a chavinha para retirar, destravar ele. Então eu usei essa aqui da Pioneer. Aqui ó, inseri ela aqui nesse, né, por dentro aqui. Aí ela vai liberar as travinhas dele aqui, que são duas travas por baixo, né, da lateral, e o aparelho já vai soltar. Então só compartilhando com vocês, né, a gente também faz conteúdos aí pro YouTube, mas como eu falo também, a gente nem tudo a gente sabe, e eu também, quando tem dúvidas, me recorro ao YouTube. E quando não tiver vídeo, galera, de alguma coisa e você conseguir, né, compartilha com a galera também, faz um vídeo pequeno aí também, e aí a gente vai ajudando um ao outro aí, né? Porque se jogar responsabilidade pro YouTube também, o YouTube não é obrigado a ter vídeo de todos os conteúdos, né? A gente às vezes até tem retaliação das pessoas que não acha legal compartilhar, mas eu compartilho sim. Então quem gostou, curte aí. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí para estar acompanhando a novidade. E aqui é assim, a gente vai fazer uma instalação, achar algo aí novo aí, compartilho com vocês. Forte abraço a todos e até um próximo vídeo aí, galera. Valeu!